E aí, galera? Tô aqui com o Enzo hoje. Ele vai me ajudar que eu vou fazer o treino do Leônidas. São 10 de 10 no rec, para 10 de intervalo com 45 de cada lado. São 20 de 20 no leg 45, para 20 segundos de intervalo com a anilha de 50, tá? O teu treino tem que durar 15 minutos. Aí eu fiz as contas, né? São 10 séries aqui, 20 séries lá. Só de descanso vai dar quase 9 minutos. Então as execuções, eu fiz os cálculos e eu vou ter 6 minutos de execução sem parar. E cada repetição é um pouco mais de um segundo. Ou seja, para eu bater os 15 minutos, eu vou ter que cumprir os descansos exatamente o tempo proposto e eu vou ter que fazer execução muito rápida, muito explosiva. E foi. 2, 3, 4. Bom, já vou adiantando aqui que nesse dia eu não consegui bater os 15 minutos. Respeitei os descansos certinho, mas as minhas repetições não estavam rápidas o suficiente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Terminei as 10 séries no Hack Machine em menos de 5 minutos e fui fazer as séries do Leg Press. Continuei mantendo o mesmo ritmo, mas infelizmente acabou o tempo. Então, só para registrar, 15 minutos acabou agora. Deu pra fazer 14 séries no segundo exercício. Faltou 6. Faltou 6. Agora vamos continuar e bora. 15, 7, 8, 9, 10. 18,5, vai. Vou colocar 18,5. É, galera, eu vou ter que fazer de novo, não é possível. Mano, mas foi por 3 minutos, velho. E você ainda fez o bagulho bem feito. Num próximo dia que a gente vier, eu tento de novo. Então é isso aí, valeu, galera. Bom, galera, hoje eu vou fazer a segunda tentativa do desafio do Leônidas lá na área 51. E agora tô tomando aqui um pré-treino, um açaizão com cupuaçu. Terminando esse açaizão, eu vou lá cumprir esse desafio. Então, baseado no treino anterior que eu fiz aqui com o Enzo, a gente chegou na conclusão que eu tenho que diminuir ainda mais a amplitude dos movimentos e fazer mais explosivo para conseguir completar o desafio. 3, 2, 1, já! Primeira série, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos para a terceira série. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Quarta série. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vamos para a quinta série. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos para a sexta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Sétima série. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9,
10. Oitava série. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nona série. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Última série. 1. Fim do primeiro aparelho, 3 minutos e 37. Desculpa.4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora estamos na terceira série. 5 minutos se passaram. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Quarta série agora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sexta série. Não é a quinta? É a sexta. Certeza? Sim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sétima série. Um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oitava série. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Nona série. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Décima série. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Décima primeira série. Estamos com 9 minutos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Vamos para a 12ª série. Temos 10 minutos no relógio. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. 13ª série. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. 14ª série. 11 minutos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 15ª. 12 minutos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 16ª. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17ª. Vamos chegar aos 13 minutos. Ele precisa fazer mais 3 séries. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Essa e mais duas séries. 13 minutos. Não acelera mais. Vai dar tempo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Vamos lá, essa e mais uma. Chegando agora aos 14 minutos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu quero essa e mais uma. Vai que eu contei errado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, vai, só mais uma. Se eu tiver contado errado, pelo menos você já fez mais uma. 14, 38, 40, 41. 15 segundos. Conseguiu. Talvez você tenha feito uma a mais, mas com certeza você fez a série certa. Yes! Concluído. Então é isso. Eu fiz as 10 séries lá e as 20 séries aqui. Talvez eu tenha feito 21. A gente vai ver na... Por um erro de contagem. Sim. Sabe? Uma coisa que também que eu fiz errado, não sei, acho que eu contei muito rápido os segundos de descanso. Tipo, você descansou menos, na verdade. Eu descansei menos por querer. Agora nas últimas que eu vi que tava com pouco tempo. Mas pode fazer isso? Pode. Tá bom. Porque senão não ia dar pra bater o tempo. Eu tenho que fazer muito mais explosivo as repetições. E eu já fiz bem explosivo e com menos amplitude. Eu tentei fazer certinho pra dar o tempo. Eu reparei que no começo tava contando tipo segundos, tipo um, dois, três. E tipo, não é rápido assim, é um, dois, três. Ah, aí não, tipo, você não já... Não tem problema, ainda bem, você porque descansou menos. Você diminuiu meu descanso, eu consegui bater o tempo. Então tá bom. Consegui concluir o desafio do Leônidas. Acho que estou apto. Agora a próxima fase. Bom, é isso aí. Agora a gente vai aproveitar que a gente está aqui na área 51 e vamos fazer outros treinos. Me trocar, moça. A gente vai num restaurante muito chique. Vou colocar a camiseta insider. Eu já treinei com a calça insider, né? Agora eu vou botar a camiseta insider, vou virar gente. Porque eu tava usando o meu tabardo de guerra. E agora a gente vai comer o nosso próximo pós-treino. Um almocinho. Agora eu vou me transformar, olha só. Estou pronto pro rolê. As roupas insider, elas são excelentes para você estar aí utilizando no dia a dia, né? Que nem agora eu vou para um rolê muito chique. Ver uma música. Então é isso, galera. Quem quiser adquirir as roupas Insider aí, utiliza o cupom MERLOTO15. Você vai ganhar 15% de desconto lá no site. Tá na descrição do vídeo. Agora vamos comer. Fechado para evento externo. É, galera. Não teve jeito. Tava fechado o restaurante. Vamos comer no Habib's, Mozico. Venha, que eu te convido. Vê se você me convida.
O Mozico pediu um Beirute e eu vou de rodízio. Começando aqui com 10 esfirrinhas. E é isso, né, Mozico? A gente não conseguiu no restaurante chique, né? Fazer o quê? Agora vamos comer.